A outra também. Devagar, senão. Pera, Júlio. Pera que se bater nela, ela pode. Tirei o dedo já. Olha só o tamanho da bicha, cara. Tá bom. Nada mais, né? Vai dar uns 4 e pouco. Exato. Não sei. Mais 5 horas, acho. Nada mais quase. Se não for o mesmo tamanho daquela uma daquele dia. Aquela do Henrique lá já tá sem nada. Tem que revistar pra ver aqui que tá com massa, que tá sem. Já foi pra 4 minutos e 12. Pegou bem ela, não? Não. Mas é o problema que rasga a boca dela. Se forçar ela, se querer pegar ela, bater nela. Aí, Pegou eu também. Viu, sim? Vem pra cá. Vai lá. Aí, tá filmando. Agora eu vou parar e vamos tirar foto.